Eu, pastor Tiago Barbosa, estou aqui no Desafio Jovem de Carreiras, presidida pelo pastor Alexandre, juntamente com os alunos da casa. E hoje, para a glória de Deus, nós da família de Monte Verde conseguimos trazer essas alimentações com a ajuda sua. Toda doação ela é bem-vinda. Nós ajudamos os domésticos na fé e também as casas de recuperação. E hoje nós escolhemos essa casa para poder estar sendo abençoada. Você que pode, pode estar doando, levando até o ministério, até o culto, para nós trazermos aqui essa casa de recuperação. Pois será de muita utilidade aquilo que o Senhor tem provido também sobre a tua mesa. Pois não faltará a farinha na panela e nem o azeite na botija. Todavia, multiplicará para a honra e a glória do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém? Amém!